sua. Ter saúde. Legal, olha, o fim de ano tá se aproximando aí, parece que quanto mais perto o Natal chega, maior é o desespero aí pra conseguir aquele shape, aquela, né, emagrecer, tudo. E ainda mais ainda, chega o Natal e você quer eliminar tudo aquilo que você comeu de errado nos 11 meses anteriores. É difícil, né, Tati? É, pra alguns, pra outros nem tanto, né, total. Pra quem quer correr atrás do prejuízo. Verdade. Somente agora, né? Que atire, então, a primeira pedra quem nunca tentou emagrecer com a dieta da lua ou com a da sopa, ou até mesmo a dieta das frutas. Eu tenho uma amiga que já fez essa. Ou até mesmo as mais recentes da moda, a dieta Duncan, a mediterrânea. Fato é que emagrecer significa perder gordura e não perder saúde. Verdade. É sobre esse assunto, Totó, que a gente vai bater um papo agora com a nutricionista funcional, a Pâmela Camargo, nossa convidada de hoje. Bom dia, doutora. Bom seja dia. Bem-vinda. Muito obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês hoje para responder algumas perguntinhas. Ah, o prazer é nosso e espero que o pessoal de casa também consiga ter essas dúvidas sanadas. E vamos começar do princípio, então. Quem só procrastinou o emagrecimento em 2020, ainda mais que veio a pandemia, academia que fechou, e aí muita desculpa, né? Ainda dá tempo, sabendo que a gente está na reta final do ano? Bom, tudo vai depender da quantidade de quilinhos que a pessoa precisa perder, né? Então, quando a gente fala até o Natal já está aí. Então, teoricamente… Mais um mês. Exatamente. Há um mês, exatamente. Exatamente, é. Então, eu sempre falo que sempre dá tempo. Só que esse finalzinho de ano aí já começa as confraternizações, né? Então, o paciente, possivelmente, ele não vai conseguir pela rotina, por mais que nós estamos mais em casa. Só que é um período onde as pessoas fazem mais festa, empresas, enfim. Mas sempre dá tempo de iniciar. Começo, meio e fim de ano. Só precisa ter um pouco de persistência aí. Vem cá, quem faz aquela dieta da sopa? E aqui tem um culpado aqui já, que já encarei esse negócio. Meu Deus. É, faz durante uma semana, de repente até consegue entrar naquele vestido. Mas e as consequências aí? Bom, eu sempre falo que uma dieta muito rápida, vamos, sopa da lua, do gelo, você já ouviu falar várias. Muitas, né? Você consegue ter uma perda de peso importante porque há uma restrição calórica. Então, teoricamente, o que faz perda de peso se chama restrição calórica. Certo. Você consegue perder 5 quilos, só que teoricamente você não perde uma quantidade de gordura importante. A gordura, para ela ser oxidada, ela precisa de outros fatores. Então você perde muito mais, você cataboliza, perde um pouco mais de massa magra e perde mais líquido. Perda de peso em balança você consegue. Isso nem na maioria das vezes. Perde medida também, né? Com certeza. Porque as suas células de gordura, ela tem um pouquinho de líquido, certo, de água. Então você consegue diminuir tamanho. Mas isso é por tempo determinado, né? Então, outra coisa, né, Totó? Você fez a dieta da sopa, acabou de revelar. É uma dieta que você não vai seguir a vida inteira. Você não consegue manter. Nenhum tipo manter de dieta específica, e ela sopa, acontece, lua, ela você não consegue. Só na primeira semana que eu acredito que faça efeito, não? Não, nem sempre. Até, se você continuar, mais, com certeza. Porque tem uma restrição calórica. Ah, sendo sopa, sendo fruta, sendo da proteína… Especificamente, tem uma restrição calórica que você consegue perpetuar até onde você consegue. Só que isso não. Nossa. O paciente não consegue adequar isso por muito tempo, né? Então, e depois o efeito rebote vem? Totalmente. Ah, é? Totalmente. É, na maioria das vezes, ganha até mais do que já estava. Do que o paciente estava acima do peso, né? Então. E aí volta, né? Esse efeito rebote, a pessoa volta a engordar. E aí, geralmente, o paciente sempre, quando volta, ele come mais carboidratos. E, consequentemente, ele ganha um pouco mais de gordura. E junto mais com a frustração. Totalmente. Sim, o paciente, ele fica mais ansioso, problemas psicológicos, né? Porque é uma dieta que não é um estilo de vida, vamos dizer assim. Mais pro momento. Seria? Mais para uma festa, para o final do ano, para pôr um vestido, para um casamento específico. Mas isso aí é algo que as pessoas precisam entender que não vai acarretar de forma alguma, beneficamente, na saúde dela. Então, o outro ponto, os prejuízos, quais são? Bom,
eu falo que os prejuízos mais severos são psicológicos do que no quesito saúde, tá? Certo. Então, quando a gente fala de restrição calórica, o paciente vai conseguir um resultado bom, só que depois ele sabe que ele vai voltar a ter ganho de peso. Então, prejuízos de saúde, teoricamente, o paciente não tem. No máximo, aí, uma hipoglicemia, às vezes, hipotensão, um pouquinho de queda de cabelo. Mas são mais prejuízos psicológicos. Caramba, queda de cabelo? Queda de cabelo, porque é uma restrição nutricional um pouco importante, né? Olha só, gente, tem que prestar atenção nisso, hein? Exatamente. Essa coisa da minha amiga falou que é muito bom, pegar a dieta da amiga, né? Então, assim, tem prejuízos, mas são mais psicológicos. Porque ele sabe que vai ter ganho de peso depois. E, doutora, quando a gente fala sobre esse déficit calórico, né? Quando a gente faz essas restrições, também tá, de certa forma, banalizado algumas dietas, por exemplo, a low carb, que é uma excelente dieta, uma excelente opção. Low carb é baixo carboidrato, né? Exatamente. O arroz já sai fora nessa história, hein, gente? Sim, não. Mas é uma excelente dieta para um grupo de pessoas que pode funcionar em algumas, em outras não, mas já está banalizado demais. Assim como o jejum, que pode funcionar para um grupo de pessoas e para outros não. Exatamente. Só que banalizou. E aí, como que a senhora enxerga isso? Qual que é a sua avaliação dessa banalização, desses dois protocolos? Sim. Banalizou porque hoje todo mundo acha que faz. E na verdade não faz corretamente. Dá um Google e acha que encontrou a receita. É. Cortou o arroz, acha que já tá fazendo low carb. Como eu disse aqui. Porque fazer low carb não é sinônimo de tirar ou não o pão ou o arroz especificamente. Sim. Se conta todo o contexto. Então entende, eu sempre falo que as pessoas, elas... Porque esse tipo de estratégia, o jejum e a low carb, são estratégias que teoricamente têm comprovação científica, tá? Só que as pessoas, elas acham que sabem estar executando esse... É uma estratégia, executando esse tipo de estratégia, tá ficando sem comer. Muitas vezes existem dois tipos de jejum, metabólico e calórico. E às vezes a pessoa só não toma café da manhã e acha que está de jejum. Então, há uma banalização por conta das pessoas que não procuram profissionais para orientar. Fica só ali olhando aquela influencer no Instagram. Exatamente, porque eu fiquei 24 horas de jejum, 34 horas. E muitas vezes não tem uma resposta boa, porque depende do indivíduo, da idade, fatores hormonais. Então, tudo isso vai me acarretar a ter uma resposta boa ou não. São estratégias interessantes, com certeza, cientificamente comprovadas. Então, são estratégias que eu uso muito na clínica, desde que sejam estratégias pontuais, por tempo determinado. É que eu acredito que muita gente vai para essas dietas com intenção de não gastar, né? Para ficar a coisa mais barata. Eu vou fazer em casa, que daí fica tudo certo. Exatamente. Dou um Google, aquela coisa toda, e rola, né? Mas a gente... Pelo que você está contando aqui para a gente, a saúde perde muito com isso. E daí o barato sai caro, né? Exatamente. Quando a gente fala em restrição importante de carboidratos, o paciente tem sintomas um pouco mais importantes de hipoglicemia, hipotensão. E quando se tira, quando o paciente não procura alguém para orientá-lo e retira muito drasticamente, ele não consegue ficar aí 2 semanas sem. Porque nosso metabolismo necessita da molécula de carboidratos. E muitas vezes, quando o paciente tira, ele retira totalmente o carboidrato por 3 a 4 semanas. E ninguém consegue ficar totalmente sem carboidrato. Isso é fisiológico. Carboidrato, acho que é energia, né? Exato. Que precisa. Então... Exatamente. Então, nós precisamos, não em excesso, como está o mundo aí. Teoricamente, 80% da nossa alimentação é composta por carboidratos. Certo. 70%. O que sugere-se, alguns estudos, é que 40% já estava de bom tamanho. Nossa, e a gente está consumindo o dobro disso. Praticamente, exatamente. Mas a orientação que vale é sempre procurar um profissional. Exato. Exatamente. Que vai dar a receita certinha. O doutor Google não resolve. Não. O doutor Google tem a todas as dietas, menos a sua. É verdade. Boa, doutora. É isso mesmo. Tem todas as dietas lá, menos aquela que você está procurando, que é específica para você e que um profissional vai colocar. Exatamente. Né?
Aí entra fator de peso, fator de idade, genética, hormonais, histórico, né? Porque tem pacientes que têm problemas com peso desde criança. E muitas vezes a restrição para aquele paciente de carboidrato não funciona. Às vezes eu tenho que retirar a proteína, às vezes eu tenho que retirar o teor calórico. Certo. Então não a culpa não é só do carboidrato. Não é o vilão. Dos carboidratos, é. Tá certo, então, doutora. Obrigada pela entrevista, viu? Imagina, foi obrigada. Um prazer enorme. Prazer foi meu, muito obrigada. Legal, a gente frustrou aí a sua dieta. Rasga esse papel que você imprimiu da papelzinho. Internet. Para de seguir aquela doida. Essa exatamente. Coisa, é isso mesmo, tua amiga não tá com a razão, não. Tá?